A Rádio Radiola, a rádio oficial do Prosa e Viola, traz hoje para você dois caboclos que, através dos seus dedos ágeis e de todo o seu talento, realçam a música caipira e o seu brilho. Para você, Carreiro e Pardinho Filho. Saudades palavarricas que martiriza e fica dentro de um coração da felicidade morta que a saudade conforta. Trazida de uma paixão, saudade eu tenho de alguém, uma saudade que veio de uma distância sem fim. Será que ela também, na falta de outro alguém, sente saudade de mim? Sempre pensando, meus olhos vivem chorando, não tenho felicidade, estou morrendo aos poucos, o que me deixa mais louco é maldita saudade. Vamos abrindo o programa. Vamos começando o Prosa e Viola de uma maneira muito especial. Quem gosta de música rancheira, música caipira, moda de raiz, é, tem que ouvir, tem que apreciar Carreiro e Pardinho Filho. Carreiro. Oi. Aproveitando, antes da gente falar um pouco do seu passado, do seu presente e também do futuro. Certo. Aproveitando essa moda, saudade significa o quê para você? A saudade significa tudo. É a vida, é o amor. Você tem saudade de alguma coisa? Por tudo que você já passou? Eu tenho. Por exemplo? Aí, uma coisa que vai mexer muito no meu passado, eu tenho saudade da minha mãe. Tem? Tem. Não, mas é bonito. E o meu pai também, né? Porque, queira ou não queira, porque o filho nunca esquece a mãe. O pai sempre está em segundo lugar. Eu sou pai, eu sei disso. Mas a mãe... Porque dizem que a gente só aprende a ser filho quando a gente se torna pai. É. E a gente só aprende a ser pai quando se torna avô. É uma verdade. Mas então seu pensamento tá voltando para as Minas. Ah, voltou para lá. Sua infância foi lá. Foi lá em Minas Gerais. Eu fui nascido lá em Três Corações. Ninguém conhece Três Corações, né? Não. Lá nasceu você e um negão bom de bola. Só. É um negão lá, mas... Aí eu vim na viola. Eu não fiz tanta vantagem, mas eu reconheço que... Você não fez tanta vantagem aonde? O Telé, ele foi um grande jogador, apesar... Mas ele não toca viola.
Não, ele canta. Mas igual você? Não. Aonde? Eu para dizer a verdade mesmo, o Pelé é conterrâneo meu, mas quem eu acho até hoje que o Pelé deve tirar o chapéu pro Garrincha. Você acha, né, que o Garrincha foi mais jogador que o Pelé? Então, o Garrincha, ele brincava com a bola, ele dava o Pelé na frente do gol para chutar. O Garrincha não interessava em... Eu acho que nem em fama, nem nada. Ele gostava de pescar. É, o negócio dele era pescar. É, e tomar umas. E tomar uma. É, aí... Vamos falar com o Pardinho Filho. Pardinho Filho, obrigado pela presença. Tudo por bem. Você estar aqui no Prosa e Viola com a gente. Muita gente aguardando a presença de vocês aqui. E, olha, e você trazer o Carreiro junto, que ele não queria vir, né? O Carreiro só vem arrastado. Comigo, né? Não quer saber de andar mais. Se eu trouxer, ele vem. Mas temos que agradecer o Pedro Ferreira. O Pedro que... Ô, Pedrão, um grande abraço pra ele. Um abraço, de coração. Pedrão, gente boa. Eduardo, muito obrigado pelo convite. Porque prazer, a gente não poderia deixar nosso de vir aqui pra você. O pessoal que tá em casa assistindo também. É uma honra. Muito obrigado pelo convite, viu? Prazer é todo nosso. E a palavra saudade, já que vocês cantaram saudade. O Carreiro falou que ele lembrou da mãe dele. Saudade significa o quê pra você? Na verdade, assim, né? Essa música... O pessoal sempre me pergunta, né? Você como filho do Pardinho, tem que estava no meio, o que, que você mais gosta? O pessoal acha que é amargurado. Mas não, para mim era saudade porque eu conheço os autores, né? Então eu perguntava pro meu pai como é que começava essa introdução de saudade. E ele sempre falava assim, não mexe com isso aí, não. Acabei de chegar do circo, fui fazer um show, não mexe com esse negócio, não. Eu falei, pai, então amanhã, né? Amanhã a gente mexe. Amanhã. Mas então, mas o pessoal de casa, como eu, também tem curiosidade. Você sendo filho de quem você é, que você nunca vai deixar de ser, sim, por mais que sim, ele tenha ido sim. embora, você é filho do Pardinho. Sim. Né? Inclusive o Davi vai mostrar depois o LP que nós temos ali com a foto do seu pai. É, essa vivência musical em casa era tão latente, tão forte quanto a gente via, por exemplo, nas apresentações do seu pai? Ele levava a música para dentro de casa ou ele evitava, como você está dizendo aí? É que, na verdade, assim, né? Aqui as pessoas têm que, a gente tem que fazer uma linha, né? Tá. Nesse meio aí. Porque, assim, o pessoal às vezes pergunta... Eu, quando vou cantar com o Carreiro, e vou deixar isso bem claro para o pessoal que está assistindo, assim, para mim foi uma honra. Porque, assim, eu falo sempre que a gente vai fazer show juntos, né? É. Eu falo assim, eu sou filho do Pardinho. Não sou o Pardinho, não sou artista. Eu não sou artista. Artista é o Carreiro, o Carreirinho. Foi meu pai, Cuchão. Eu, graças a Deus, tive a honra de nascer numa família musical. Minha avó, a mãe do meu pai, já era musical. E, como você falou agora, quando ele chegava em casa, assim, tinha essa divisão. Ele não queria muito essas coisas. Mesmo o pessoal ligando em casa ia o Teodoro Sampaio, o Milionário, todo esse pessoal lá. Para você era normal ver esse povo? Era normal. Hoje, a gente vai envelhecendo e fala, caramba, esses caras estiveram em casa, ia lá almoçar, jogar futebol, bater pois viola. Pois é. Mas mesmo assim, vai falar assim, ó, eu não quero que você se meta com isso, nem eu nem minha irmã. Ele fala assim, não, você vai estudar, faz faculdade, vai estudar, mas com música você não vai mexer. Ele estava contando aqui fora do ar, antes de começar a gravação, justamente desse outro lado profissional dele. Mas antes de você contar essa história que é interessante, vamos cantar mais uma moda nós? Vamos? Vamos. A que vocês quiserem. Eu tenho uma relação aqui de 432 músicas. Nós vamos começar por qual? Tem aqui um punhado aqui. Eu entrei aqui no estúdio, não sabia nem o que nós ia cantar. Agora tem que resolver. Já cantou Saudade, já tá bom, ué. Senão a gente pode ficar o programa inteiro cantando Saudade. Eu posso falar uma coisa agora pro pessoal que tá assistindo? Mas não vai contar a história da sua profissão. Não. Chega aqui, pessoal que tá em casa assistindo, eles dão... Tem uns negócios lá atrás pra tomar. É água benta. É Nilda, dona Nilda. Agradecer a presença da dona Nilda, que é a esposa do Carreiro, tá aqui. Isso, dona Nilda, é verdade o que ele tá falando? Tomaram alguma coisa de diferente de café ou água lá no fundo? Não. Não. O que você ia falar? É nada. Então vamos... Ó, por exemplo, o que tem aqui, ó? O que é Recanto Sagrado? Nossas Vidas. Casinha Abandonada é boa. Rapaz... É tudo difícil de cantar? Essa deixar é. Mais... Rolinha com a boca. É, podemos... Não, podemos arriscar. Mas é um pedaço, é um pedaço. Então vamos lá. É só um pedaço, não é inteira, não. Agora, enquanto for lembrando, pode ir cantando. Né? Pode. Mas não, pode ser só um pedaço.
Pra aí o Pardinho contar a história do que ele faz da vida hoje. Ah, tá. Cantar uma estrofe. Você falou que ele é artista, né? Ele é. Quem foi buscar vocês foi o Orávio. Eu vou mostrar pro pessoal de casa um dia quem que é o Orávio. Vou mostrar o Orávio. Orávio, veio o Cacique Pajé aqui e na hora de ir embora, só contando rápido, na hora de ir embora, nós saímos junto. E aí, nós fomos... O carro tava no estacionamento aqui perto, só que você pega elevador. É em cima, tem que pegar elevador. E aí entramos lá, eu, ele, o Cacique, o Pajé. Aí ele falou, Eduardo, acho que eu vou pegar um autógrafo do Cacique. Eu falei, pega, ué, os homens estão aqui, nós ficamos um tempão no estúdio, porque você não pegou? Eu falei, não, eu fiquei sem jeito. Então pega agora. Aí ele virou pro Cacique e falou, você não me dá um autógrafo? Ele falou, dou. Papel. Aí tinha um, no chão do elevador, tinha um maço de cigarro amassado, pisado. Aí ele passou a mão no maço de cigarro, tirou o plástico, pegou o papel, tudo amarrotado, pisado, e pediu pro Cacique dar o autógrafo ali, arrumou uma caneta. Aí falei, pô, mas Orávio, o Cacique, um cara que tem história na música sertaneja, vai dar autógrafo num papel de cigarro amassado, sujo? Ele falou, Eduardo, larga-me de ser tonto, em casa eu passo a limpo. Eu vou mostrar quem é o Orávio um dia. Vamos cantar então um pedacinho? Vamos ver então, rolinha com a boca? Isso. Vamos ver. De tarde eu volto da roça, redes, carregos, cargueiros. Eu solto a tropa no pasto, prendo o baio no potreiro. Boto milho pras galinhas, boto milho no chiqueiro. Aparto todo meu gado, todo meu gado leiteiro. Depois de todo o trabalho, eu volto pra descansar. E na soleira da porta, eu sento pra cachimbar. Ali eu vou me entretendo, vendo as rolinhas voltar. Pois moram todas comigo nas árvores do meu quintal. Isso aí! Que vida melhor do que essa? Meu Deus, que tranquilidade danada, né? Mas fala, Pardinho, agora mata a vontade do povo. O que é que você ia falar? O que você faz além de cantar? O que seu pai te incentivou a fazer? Sim, né? Porque, na verdade, quando eu tinha 19, 20 anos, eu fui estudar música na USP em São Paulo. O coral da USP? O coral da USP. Fiz parte do coral, estudei música na USP. Mas aquela coisa, né? A música acaba ficando para o segundo plano, infelizmente, quando a coisa financeira também começa a bater. Então, tem muito músico que está me assistindo aqui, sabe disso que eu estou falando. Infelizmente, às vezes você é músico, você toca, sabe tudo. Olha o Thiago balançando a cabeça. Sim. Não precisa nem só estar assistindo, né? O pessoal do estúdio sabe disso. Já. Sim. Inclusive o Márcio Teoc, nosso amigo também. E, infelizmente, às vezes acaba te levando para o outro lado, né? Meu pai sempre falou isso também. Você quer fazer música? Então vai fazer. Eu fiz por um prazer próprio, né? Depois eu fui fazer direito, porque eu sempre quis me tornar advogado, acabei me tornando advogado. Eu tenho escritório já há 20 anos já. Olha aí. E assim, eu acabei, graças ao bom Deus, eu sou um cara muito sortudo mesmo, porque assim, nasci com uma mãe, como eu tenho, parceira do meu pai. É viva sua mãe? Graças a Deus. Tá com quantos anos? 86. Ah, então tá bem ainda, né? Ah, hoje em dia eu... Ela viu o Zé Carreiro. O povo passa de 90 anos. Verdade. Viu o Zé Carreiro. Viu o Alvarinho Ranchinho em casa. Viu um monte de gente. Tonico Tinoco. Então, assim, hoje eu bato papo com ela. Né? Até ontem a gente foi almoçar juntos. A gente fica lembrando essas coisas. Depois que fazer... Ela tem saudade daquele tempo, do seu pai? Do seu pai, lógico que tem, mas digo, daquela vida, ou ele ficava muito longe de casa? Então, é que, assim, eu acho que o pessoal que hoje tem internet, tem celular... Sim. Meu pai, eu sou prova disso, meu pai viajava, a gente ficava 5, 6 meses sem ver.
Nossa. Porque ele acabava um show, ia pra outro, acabava uma cidade, ia pra outra. Então ele mandava carta pra minha mãe. Como é que estavam as crianças? Como é que estão as crianças? E até essa carta chegar, hein? A carta chegar. Não tinha celular, não tinha nada. Não tinha. Mas era também uma coisa boa, que minha mãe não achava ele, às vezes, né? Porque às vezes, esses artistas, às vezes, é complicado. Esses artistas, não. Ó, pode parar que eu não sou artista. Carreiro e carreirinho. O que que... Deixa eu te cortar, a gente volta no C pra continuar a história. Vamos lá. Carreiro e carreirinho. O que que você pode resumir da carreira dos seis? É muito carreiro, carreiro, carreira, carreirinho? Não, agora tem carreiro de todo jeito. Se você levanta uma tábua, nasce um carreiro. Porque eu nunca vi, o povo parece que não tem criatividade. É João Carreiro, Tião Carreiro. Não, Tião já foi o primeiro, né? É. Mas tem Zé Carreiro. Não, mas o Tião teve razão, porque quem foi o Ted Vieira e o Carreirinho, que pôs o nome nele, Tião Carreiro, tá. Porque o Tião foi cantar com o Carreirinho. É. Aí falou o Carreirinho, mas tem que ter Carreiro no meio, porque eu sou o Carreirinho e era Zé Carreiro. Não dá para pôr, porque senão naquele tempo, se fosse o Zabiúdo igual hoje, punha o nome de Tião Carreiro ou Zé Carreiro. Porque você podia ser Tião, porque você é Sebastião. É Sebastião Gonçalo. Não, Sebastião. Mas eu respeito o nome dos outros. Mas Sebastião é teu nome. É meu nome. Mas acontece o seguinte, aí... E ali é Dr. Carlos, né? Doutor Carlos Henrique? Doutor Carlos Henrique. Doutor é médico. Mas não é? Acaba teu nome assim. É Carlos Henrique? Carlos Henrique. Tá, doutor Carlos Henrique. E eu é Sebastião Gonçalo. Não tem nada a ver também com o negócio de carreira, mas foi o Carreirinho. Mas não ia ficar bom Tião Gonçalo. Agora com vocês, Tião Gonçalo. Carreiro ficou mais bonito. Não ia dar certo, né? É. Aí o Carreirinho colocou esse nome em mim. Respeitaram até o Carreirinho foi vivo. Agora depois bagunçaram tudo. Só que tem uma coisa, pra mim não tá importando nada. Você não liga? O importante é o que Deus me deu essa voz aqui. Isso. E só quando eu morrer que vai levar. E, mas é isso. E as minhas amizades, que é muito boa. E daquele tempo da dupla, já falando de carreiro, carreirinho, tem alguma moda que vocês cantam junto? Pode tocar um pedacinho pra nós? Tem. Pra recordar o pessoal de casa, lembrar? Tem, sim. Tem, porque eu e o Pardinho Filho, foi o Carreirinho que falou assim, olha... Eu não posso mais. E ele durou só mais um ano depois disso. Ah, tá. Não posso mais? É. Vai lá com o filho do Pardinho, o Carlos. Ele que deu a indicação. Foi. Vai cantar com o Carlos. Eu sei que ele, o pai dele é muito bom, tudo. Depois eu comecei a cantar com ele, dar uns ensaios. Falei, o Carreirinho, fui lá na casa do Carreirinho. O Carreirinho falou, mas e aí, ele tá cantando direitinho? Aí perguntou? Então vai em frente, que eu não posso mais. Mas aí você vê, Deus sabe o que faz. Sabe o que tira e sabe o que traz. É. Né? Aí... Você trouxe esse menino aí. Nós porque você pode ir em cana que ele te defende. Depende. Tem um advogado. Já precisei dele. Já, mas ó... É. Você deixa seu cartão pra nós aí, viu, Carlos? Deixa, viu, Leandro? Deixa um cartão dele, nós podemos precisar a qualquer momento, Bozó. É, depois ele, eu conto por que ele precisou de mim. Tá. Depois eu conto por que ele precisou de mim. Vocês não vão cantar. Quer encostar o violão e a viola? Porque nós temos outra conversa pra tocar. Não, mas acontece o seguinte, o Carreirinho foi... O Carreiro é daquele que você fala assim, você encontra o cara com o relógio na rua e fala, você tem horas? Ele fala, tenho. Mas não dá hora. Eu tô aqui, você pode cantar um pedacinho daquela moto? Posso, mas antes de cantar, deixa eu contar um negócio pra você. Aí ele fica duas horas contando a história. O que, que você vai falar? Não ia falar pra você o seguinte... Que esse negócio de estar tá roubando nome por aí, porque eu não conformo. Igual o Léo. O Liu e Léo, quem não sabe quem é o Liu e Léo, depois pegaram o nome do Léo assim. Ah, qualquer tá. Jeito. Tá mas, certo, por... é gente boa, é nossos amigos. Mas eu não, sei, eu sei. Tem que respeitar um pouquinho. Eu vou parar por aqui mesmo, senão eu falo muita besteira. Não, mas depois continua essas besteiras. Nada mas, também fala. O Pardinho, por exemplo, o pai dele era o Pardinho. Cantar com o Tião Carreiro. Sim. Ele foi cantar comigo e falou, não, Pardinho. Ele podia usar o nome do pai dele, Pardinho, seco. E quem ia falar alguma coisa? Filho? Não. E ele fez questão de usar mas o filho, eu, né? Ele usou o filho pra diferenciar do pai, porque... Não é? Não é isso, Pardinho? Sim. É. Na verdade, eu nem queria, porque eu achei que ia dar uma forçada demais, né? E eu achei que... Assim, acontece até que chega no lugar, a pessoa fala, pô, mas não pega que nem o pai. Mas não é essa a ideia mesmo. Não é essa a ideia. Não é essa a ideia. Não é essa a ideia, exatamente. E já quiser tomar o nome dele também. Também, né? Tá, o povo anda hoje apelando pra caramba, porque pra cantar, quem nasce pra cantar, não adianta forçar.
É. Vamos cantar o Filho de Araçatuba? Vamos lá. É inteiro ou é um trecho? Porque se for inteiro, eu vou me ajeitar aqui pra ouvir. Então, acho que é inteiro. Né? Inteiro, então vou me ajeitar. É, eu e você de casa aí, ouvindo Carreiro e Pardinho Filho aqui no Prosa e Viola. E pra você, pra mostrar pro povo, quem nasceu pra uma coisa, pra uma coisa. Quem nasceu pra remendar, é remenda. É remenda. Boa! Bora, vamos ver. Vai! Comprei um burrão ligeiro lá pra banda de Jaú. Mandei fazer um arreio da sola do couro cru pra nós viajar cantando no Brasil de norte a sul. Comprei uma viola boa porque nós não desentoa quando canta o bururu. Enfrentei a vida dura pra poder alcançar a glória. Hoje eu entro nos fandangos, sempre saio com a vitória. Também sou compositor, faço versos na memória. Dentro de uma cantoria eu quero morrer um dia, mas deixo o nome na história. De um cantador é somente Deus quem dá. Não adianta fazer força quem não nasceu pra cantar. Eu canto sem fazer força, minha voz é natural. Sou filho de Araçatuba, quero ver quem me derruba nos torneios que eu entrar. Gosto dos invejosos, a inveja matou Caim. Sou caboclo de verdade, foi do interior que eu vim. Gosto de ajudar os colegas, do começo até o fim. Falo de bem do largado, sei que Deus vai ainda dobrado o que desejam. Carreiro e Pardinho Filho no Prosa e Viola. Nós já fomos pro comercial, estamos indo? Então nós vamos pro comercial, vamos tomar uma água. É uma aguinha. Uma aguinha, né? E a gente volta aqui. Voltamos já aqui na ITV, canal 24 da NET, com Prosa e Viola, Carreiro e Pardinho Filho. Voltamos já, aguenta aí. As larvas do mosquito da dengue têm 4 estágios evolutivos. Em um ambiente com água limpa e parada, o período entre o ovo e a larva é de cerca de 5 dias. O último estágio é a fase adulta. Se o mosquito da dengue pode matar, ele não pode nascer. Separe alguns minutos do seu sábado para se livrar dele. O mosquito ficou mais forte e agora transmite também chikungunya e zika. Vamos juntos acabar com essas doenças. Sábado da faxina. Não dê folga para o mosquito da dengue. Que tal transformar a hora do café no momento mais gostoso do dia? Na Bolos da Fá você encontra bolos caseiros, fabricados de maneira artesanal. São mais de 20 opções e sabores. Tem de fubá, laranja, iogurte, banana, churros e muito mais. Além de deliciosos, os bolos da Fá têm cheirinho de infância. Ligue e peça o seu. 2429-3249. Bolos da Fá. Alameda Barão do Rio Branco, número 33, no centro, próximo à Câmara de Vereadores. Prosa
Prosa e Viola. Eita, programa bom. Estamos de volta aqui com Carreira e Pardinho Filho. E antes da gente voltar nas histórias aqui deles, aqui, que tem muito caos, deixa eu mais uma vez frisar para você. Tá gostando do programa? Tá. Muito bem. O Davi Camargo, da artefato.com.br, vai colocar aqui embaixo da tela o endereço do Facebook do programa, o site da ITV, onde você entra, deixa seus comentários, suas críticas, suas sugestões, elogios também sempre são bem-vindos. E lá você pode ver os programas que já foram ao ar. Você pode assistir na íntegra lá. Então entre, tem o Zap Zap também, o telefone, para você também manter contato conosco e para a gente saber como é que você está recebendo o Prosa e Viola aí na sua casa. Certinho? Pardinho, vamos no ser aqui agora. Voltando a falar de saudade, sim, que o Carreira não deixa de conversar só nós dois, ele fica não, interrompendo nós. É terrível mesmo. Fazer uma pergunta. Eu não sou de conversar, mas hoje eu estou conversando muito. A sua mãe é viva, graças a Deus, sim, e você fala que é lógico que ela conviveu com vários artistas dentro de casa. Sim. Ela apoiou você quando você falou, não, eu vou também, além de ser advogado, eu vou cantar um pouquinho também. Ela apoiou ou ela falou, ih, meu, mais um na minha vida? Não, mas ela assim... É dona Lucília? Lucília. Ela achou engraçado uma época que nós estávamos ensaiando e chegou um pessoal em casa. Eu estava fazendo segunda para Simone, que é uma moça que hoje mora no Pantanal, mas vem embora já. E reuniu um pessoal em casa para a gente almoçar. E tinha baixista, um sanfoneiro, tinha um pessoal que hoje tá bem na música. Tá. E ela falou assim, nossa, tá acontecendo tudo de novo. Meu Deus. Porque eu não sei se vocês estão entendendo. Só pra clarear. Aqui é Carreiro, que durante muitos anos... Quantos anos com o Carreirinho? Foi 18 200 anos. 200 anos? É, quase foi, porque se ele não morre... Carreiro, mas... que fez dupla com o Carreirinho. E ali, do outro lado, na ponta esquerda ali, tá o Pardinho, que é filho do saudoso Pardinho, da dupla Tião Carreiro e Pardinho. É o Pardinho filho. São esses dois moços que estão aqui na Prosa e Viola. É mole um troço desse? Mas fala da sua mãe. Então, né? E essas coisas, ela falava assim, nossa, tá começando tudo de novo. Mas você vai em frente mesmo? Eu falei, mãe, não sei, né? A gente realmente não sabe. Essa coisa de música, você não sabe. Hoje você tá, hoje você não tá. Então, assim... Mas eu até pela estrutura, né? Tem muito pé no chão, né? Tá. Eu falei assim, bom, eu sei o que eu tô fazendo. Mas, assim... Passou essa época e eu fui no show desses rapazes aqui. Aí um dia eu... Então, é aí que começa a história dos seis, não? É, na mais verdade, ou menos aí? Foi em uma cidade... você vê que coisa louca, né? O pessoal que tá assinando... Ele é de Três Corações. Você é de São Paulo mesmo? São Paulo. São Paulo, capital. Sabe onde eu fui achar ele um dia? É. Um frio desgramado em Pardinho. Festival em Pardinho. Olha isso. Mas você não tinha tido contato com ele ainda? Não, eu queria conhecê-lo pessoalmente. Não tinha essa oportunidade... A gente se cruzava, às vezes, no mesmo lugar, mas não tinha oportunidade. Tá. Então, em Pardinho, eu fui ser jurado no festival de dupla, né? Tá. Fui ser jurado. Aí, cheguei no lugar que a gente ia dormir lá à noite, falei pra minha mãe, falei assim, sabe quem tá aqui? Quem vai cantar aqui? O Carreirinho com o Carreiro. Minha mãe, será que vai? Falei, vai, pô. Eu vi na programação lá. Aí, eu tô lá de jurado... Daqui a pouco eu desci lá nos bastidores lá e perguntei pro Zé Procópio. Tá. Que hoje tá vivo até hoje. Sim. Falei, o Carreiro tá aí? Tá. Aí eu desci, fui dar um abraço nele. Falei, pô, eu sou filho do Pardinho, queria te conhecer. Eu não sabia. Não sabia mesmo. Ele me empurrou, sabe? Chamou a segurança. Mas eu não conheci. Foi chato que ele chamou a segurança pra mim. Tive que mostrar a identidade. Isso não foi eu, não. Mas foi, você vê e que foi coisa. Assim que vocês deram o primeiro abraço? Lá em Pardinho, na cidade, com o nome do meu pai. Isso não é coisa de Deus? Então, é isso que é bonito. Eu acho que isso não existe coincidência, né? Existe positivismo. Sim, e quando foi que vocês começaram a cantar juntos? Em que momento tiveram esse estalo? Vamos cantar? Acho que foi na decorrência depois do falecimento do Carreirinho, né, Carreirinho? Não, o Carreirinho, ele está impossibilitado de viajar mais. Tá. Ele mesmo partiu dele, ele falou, procura o Carlos, você é filho do Pardinho. Ele indicou o Carlos? Porque eu não posso viajar mais. Tá. Não posso cantar mais.
Ele já estava esquecendo das modas. Aí eu falei, tá certo. Aí o Carlos me ligou um dia. É. E aí eu conversei com ele. Eu falei, ó, você quer dar uma passada? O Carreirinho até já me comentou. É. Ele falou, eu vou aí na sua casa. Falei, vai e traz o violão do seu pai. Ah, foi assim? Levou foi, aquele foi, violão foi. Que fez... Você imagina a tremedeira desse moço do outro lado? Sertão em Festa, que foi gravado aquele violão, ele levou. É que tá comigo. Tem dois violão ainda. É, ainda tá, tem. Tá com você? Tá, os dois estão comigo. E aí ele foi na sua casa? Foi, aí chegou lá, nós damos uma passadinha, aí teve... Aqueles amigos que estavam ali, aqueles meio despeitados, meio invejosos, falaram, ih, rapaz, pode largar a mão sem... Vocês lembram que alguma música que vocês cantaram aquele dia, que vocês, assim, que acendeu a luz dizendo, eu acho que vai dar certo? Não. O trecho de alguma música que vocês cantaram aquele dia? Eu lembro. O que, que foi que você cantou? Foi o Peito Sadio, do Carreirinho até. Pode ser um pedacinho? Pode. Pode ser? Pode ser? Vamos, só um trecho. É, só pode, um trecho, ou se quiser que canta toda, não, sabe. Pela cara torta do Pardinho, ele falou... Ê! Não, mas ele não. É assim, ele refuga. Você não lembra da música? Lembro. Ó. Foi maldade sua agora. Deixa eu falar uma coisa pra vocês aqui. Falando em maldade, deixa eu derrubar mais um aqui. Nós temos que agradecer também a presença aqui do Thiago Chagas. Ah, é? Que é do CPTrio. Nós não falamos até agora, né? Então, o sanfoneiro. O sanfoneiro especial. E daqui a pouco, nós vamos mostrar uma música que todo mundo gosta, que é o Amargurado, e ele tocando pra nós. Nós vamos cantar Amargurado hoje? Se Deus quiser. Você dá conta? Nós tenta. Mas sabe então, tá que... Aí. O Thiago, obrigado pela presença, viu? Eu que agradeço o convite. Obrigado. Dá raiva, né? De um cara que nem ele, né? Sabe tudo? Todo programa a gente fala a mesma coisa. Dá raiva, hein? Fica até chato. O cara toca violão, tudo. Viola, canta MPB. Você canta alguma coisa só com a sanfona? Só um pedacinho pra eles verem você cantar? É, não, seria bom. Nada com a sanfona? Até canto, mas não vou lembrar agora. O que, que você canta? Isso é mentira. O que, que você canta? Vamos ver. Ai, ai, ai. Um pedacinho de alguma coisa? Vamos ver se sai, né? Vamos ver, não tem problema. Que falta eu sinto de um bem, que falta me faz um xodó. Tá bom já. Tá bom, Tia! Valeu. Valeu, valeu. Não lembra muito, não. Valeu, parabéns, tá ótimo. Vamos lá, então. O que, que nós vamos cantar mesmo? Peito Sadio? É o Peito Sadio. Então vai, vamos ver, vamos lá. Que... Inteiro, um pedaço, vocês que manda. Tá. Vamos lá. Vamos cantando. Vamos cantando, vamos cantando. Foi às 4 horas da manhã, meu cachorro de guarda latiu. Levantei para ver o que era e vesti meu casaco de frio. Então vi que chegou um mensageiro, amontado num burro turdio. Rabiou e me disse bom dia, e o bolso da baldrana ele abriu. Uma carta o rapaz me entregou, e de novo amontou e na estrada sumiu. A carta pro meu irmão ler, ele leu e me olhando sorriu. É convite pra nós ir na festa, vai haver um grande desafio. O papai já correu no vizinho, foi chamar o vovô e o titio. Nós cheguemos a pular de contente, lá em casa ninguém mais dormiu. Pra quebrar aqueles campeonatos nem com sindicato ninguém conseguiu. Violeiros que mandam convite moram lá do outro lado do rio. Eles pensam que nós não vai lá, mas nós somos caboclo de brilho. A peteca aqui do nosso lado, por enquanto no chão não caiu. Não
quando nós chegamos no Catira, os mais fracos na hora sumiram. Só cantemos moda de campeão e os tais era bom, nem sequer reagir. Perguntei para o dono da festa onde foi que o senhor conseguiu esses tais violeiros famosos que as modas de nós engoliu. O festeiro ficou pensativo e mordeu no cigarro e cuspiu. Vocês são dois caboclo batuta, quem falou pode crer, não mentiu. Teve algum que cantar espimentou, mas o peito falhou e a voz não saiu. As violas nós faz de encomenda, nosso peito é tratado de sadio. Já cantemos três noites seguidas e as modas nós não repetiu. Quem repete é relógio de igreja e o triste cantar do tizinho. E agora com esta vitória ainda mais nossa fama subiu. E vocês não devem discutir, se viemos aqui foi vocês quem pediu. Aê! Pardinho Filho e Carreiro. E Carreiro e Pardinho Filho. Você vê que é ao vivo mesmo, que até tosse. Tosse, sai, não tem problema. Você que é mineiro, você que é mineiro, quer água? Vou tomar um golinho, porque tá. Eu tô sarando de uma gripe aqui. Você tá, sabe agora que. Agora eu vou pegar essa gripe nele. Não tem problema. Você sabe que você é mineiro? Você é mineiro de Três Corações. É. Explica pro povo onde fica Três Corações. No sul de Minas. Perto? De Varginha, Campanha. Porque mineiro diz que não nasce lugar nenhum. Mineiro só nasce perto. Não é. Você nasceu onde? Nasci em Três Corações. Perto de Varginha. Perto. Um tirinho de espingarda. Mineiro é assim, né? É. E você tossindo assim, lembra meu pai, que também, graças a Deus, é vivo, que mineiro, o mineiro... Hoje a criação mudou muito, os jovens estão... Não respeita, né? É. Mas eu lembro do meu pai dar uma limpada no peito. Na mesa, era um silêncio, não é? Não é? Bastavam... Do lado, assim, com o cachimbo na boca. Meu pai fumava cachimbo. E quem era o mineirinho que levantava a voz? Não, eu não podia passar assim no meio, não. Não é? Senão, depois o chicote comia. Bastava uma limpada de peito, já... Já entendi. Silêncio. Hoje não. Hoje a molecada, você não pode nem mudar de canal que eles te reclamam. Apanha. Apanha, pode, não é? Você pesca, Carreirinho? Hein? Você pesca? É a coisa que eu mais gosto. Chamei você de Carreirinho. É, mas é bom. É normal a pessoa falar... Não, muita gente me chama de Carreirinho. Chama? Chama. Às vezes perguntar se nós é irmão, que é tudo branquelo. Não pergunta quem tá vivo, quem morreu, você ou outro? Não, às vezes pergunta, mas pergunto. Quem é o Carreirinho? Você ou... Foi você que morreu ou foi o outro? Eu não. Diz que tem essa história do Tunico e Tinoco, do Tunico, que encontrou com... Tem mesmo. O Daniel e com o Daniel. E o João Paulo tinha acabado de morrer uns dias antes. Ele perguntou quem morreu, foi você ou foi o outro? Não foi ter isso? Foi o Tinoco, né? Quem que morreu, foi você ou foi o outro? Já ouvi essa história. Ele chegou lá no café e perguntou qual de vocês dois que morreram mesmo? Você pesca então, Carreiro? Eu gosto muito de pescaria, não pego nada, mas para mim é lá na beira do rio, tomando uma tubaína e fumando meu cigarro. Tô ali. É bom, né? É, e dormir lá na beira do rio ainda é melhor. Mas é bom, né? Você acorda com os passarinhos tudo cantando, coisa mais bonita. Diz que tinha um caboclo que foi pescar. Tava lá na beira da represa, ele chegou lá, pegou as traias dele, botou lá. O nome dele é Leandro. Leandro gosta de pescar, né? Mais ou menos. Mais ou menos. O Leandro tava lá pescando. Aí ele pegou a varinha dele, jogou na água e ficou lá pescando. Ficou pescando nisso. Nisso chegou um outro caboclo, ficou alguns metros dele assim, deram aquela cumprimentada e ele lá com a vara lá.
E o caboclo ali olhando ele. E ele 15 minutos e o cara olhando para ele. E ele lá. Meia hora o cara olhando para ele. E ele lá, meio sem jeito. 40 minutos e o cara ali olhando para ele. Uma hora ele não aguentou e virou pro caboclo e falou: escuta, eu tenho varinha sobrando aqui, você não quer pescar também, não? Ele falou: não, eu tenho paciência pra isso aí, não. Faz uma aula aí, não, tem paciência pra isso aí, não. Bardinho, fala o que você estava falando, dando a sua mãe. Aí, muito bem, ela falou: mas é isso que você quer pra vida mesmo? E aí você encontrou com ele e formaram a dupla. Sim. E aí você foi, aos poucos você foi provando que você não era apenas o filho do Pardinho, você era o Pardinho filho. É, na verdade é uma prova constante, né? Diária ainda. Constante, constante. Porque às vezes você vai cantar num lugar e o pessoal fala assim: olha, canta aquela tal. Você fala: não, esse pô, eu não sei, mas não como sei. Você não sabe? É, você cantava tão bem aquela música lá, sim, né? Sim, sim, sim. Mas assim, faz assim, parte também, mas assim... Lógico. Uma você coisa tem que entender, né? Sim, mas uma coisa que eu gosto muito, muito mesmo, assim, falando muito sério agora. Sim. Se a gente for tocar num lugar, vou com carreiro, e tiver 100, 60 mil pessoas, ou 30, ou 5. Às vezes a gente vê, sabe, aqueles senhores assim, chorando, que a gente tocou essa moda agora. Né? É com esse cara que eu quero falar. Sim. Às vezes a gente desce, o cara fala assim: nossa, seu pai. É isso que eu gosto. É isso que eu quero. Exato. Essa é a intenção. Essa é a intenção. Ou eu vou tocar, a gente vai tocar num lugar, que a gente vai agora pra Bufete, vai em Conchas, e tem um pessoal que fala assim: pode até avisar aí a data aí. É verdade. É. Então, a gente vai dia 24 agora de abril em Bufete, 23 em Conchas. Ótimo. E um rapaz então, pessoal, pode esperar vocês lá que vocês vão, né, Carreiro? Vamos. Oh, nós vamos. Isso é um compromisso que a gente não pode falhar. Ótimo. E o pessoal ligou, um pessoal passou meu celular e tal, não sei o quê. E um rapaz me ligou e falou assim: ó, me desculpa incomodar você, mas você realmente é o filho do Pardinho? Falei: sou sim, mas quem que é? Ele está na correria do dia a dia, né? É. Pô, meu nome é tal, não sei o quê. O meu vô era fanático de Correio do Pardinho. E eu falei que vocês vão lá em Conchas, ele falou que não acredita que vai conhecer o filho. Que coisa mais linda. Tá representando, né? Olha aí, coisa mais linda. Então isso pra mim é gratificante, gratificante. Gente, mais uma vez, frisando, se o seu vizinho, você perceber que ele não está assistindo Prosa e Viola, liga lá para ele, ou então bate palma lá, avisa ele que Carreiro e Pardinho Filho estão aqui no Prosa e Viola, aqui na ITV, no canal 24 da NET. Nós vamos para um intervalo, dá tempo de você chamar alguém lá que não está assistindo ainda. Você que ainda não está acostumado, todo sábado vê nós, ou nas reprises, olha, é daqui, é desse nível aqui que a gente gosta de trazer no programa. Voltamos já. Prosa e Viola. Eita, programa bom! Toda mulher merece um dia de princesa. Afinal de contas, cuidar da aparência é essencial. A Feminine Hair e Estética é um salão parceiro da Vela Professionals, onde você conta com tratamentos capilares, reconstrução, cortes, maquiagem, visagismo, podologia, manicure e pedicure. Valorize sua beleza e realce a autoestima. Venha tomar um café conosco. Rua 20 de Janeiro, 281, no centro de Itu. Infoline 4022-6605. Ah, e a Feminine Hair tem estacionamento próprio. Reduzir o consumo de sal, controlar o peso, se exercitar e consultar regularmente o médico podem tirar você de uma triste estatística brasileira. A hipertensão é a principal causa de derrames e doenças do coração, que matam duas vezes mais que o câncer, três vezes mais que acidentes e seis vezes mais que infecções, incluindo a AIDS. Quem tem bom coração combate a hipertensão. Acesse EuSou12x8 e aprenda a viver mais. Já voltamos aqui com o Prosa e Viola. E eu já disse aqui no começo do programa, mas eu quero frisar que nós estamos aqui recebendo pessoas ilustres no programa hoje aqui. Temos aqui o meu amigo Bozó, nosso amigo Bozó. Cidadão ituano. Você é daqui de Itu, né, Bozó? De Itu. Todo mundo conhece o Bozó. Bozó jogou futebol, ainda é empresário do meio esportivo, de futebol especificamente. Grande amigo nosso. A dona Nilda está aqui também nos bastidores, que é a esposa do Carreiro. É a quarta? Hein? É a quinta? Eu já perdi a conta.
A Nilda, brincadeira, a Nilda, esposa do, a dona Nilda, esposa do, do Carreiro. Temos o Leandro aqui. A Lilian, que é minha sobrinha, que é a esposa do Leandro, tá grávida do Gabriel. Do Gabriel, que tá chegando em breve. O Leandro tá aqui também. Esqueci de... Fora o Horávio, que vem aqui encher o saco, o Davi, o Márcio e o Bruno. Tá todo mundo aqui prestigiando e assistindo o Prosa e Viola. Obrigado pela presença de vocês. Canoeiro, pode ser? Pode. Agora, deixa eu... O que você vai falar, Carreiro? O que você vai falar? Tem uma coisa aqui que tá me encucando. O que que tá encucando você? Desde que eu cheguei aqui, que nós começamos a cantar, que o Pardinho falou assim, vamos no programa de rádio, mas isso aqui é televisão? Eu... Não parece, mas é. Gente, eu tinha que vir com uma roupa miozinha. Não, que nada, rapaz. Você não me avisa. Você sabe que a gente tem um problema grande, nós dois. Por quê? Porque eu vou no centro da cidade de São Paulo, eu compro três... Você tá bem vestido. Não, tá bom. Ei, tá bom, tá moderno. Eu compro três, ó. Não. Eu compro três, quatro camisas pra nós, sabe? Pra vir bonitinho. Sim. Que nem Zé Mulato Cassiano, eu gosto daquela coisa. Tá. Eu comprei uma vermelha, uma azul, uma preta. Pergunta se ele usa. Nem lembra. Eu falo assim, Carreiro, se não é a Nilda, eu falo pra Nilda. Nilda, põe no carro. Ela põe bonitinho, mas vem. Mas tá bom assim. Hoje tem que pegar. Não, que nada. Tem que pegar uma prancha de surf hoje e surfar, né? Tá bonito. Então tá bom, obrigado. Daí, fica à vontade, ué. Ué, eu não comecei o programa falando que era a Rádio Radiola, da Prosa e Viola, é a mesma coisa. É que eu sou desse jeito. Não, né? Mas não é simples assim? É. Mas o pessoal de casa quer ver vocês cantar. Ah, então tá. Né? Agora o que é canoeiro? Eu esqueci. Vambora, canoeiro. Vamos lá então de canoeiro. Domingo de tardezinha, eu estava mesmo à toa. Convidei meu companheiro pra ir pescar na lagoa. Levamos rede de lance. Ai, ai, fomos pescar de canoa. Eu levei meus apreparos pra dar uma pescada boa. Eu saí logo sereno, remando minha canoa. Cada remada que eu dava, ai, ai, dava um balanço na proa. Descendo o rio abaixo, remando minha canoa. A canoa foi rasgando, foi deitando as tábuas. A garça avistei de longe. Ai, ai, chega perto, ela voa. Estava enchendo muito, fui encostando a canoa. Eu entrei numa vazante, fui sair noutra lagoa. Fui mexendo aquele louco. Ai, onde que os pintado amor? Pegar peixe dos bão, dá trabalho, a gente soa. Eu jogo de bó na água que a peixaria tortua. Jogo a rede e dou um grito. Ah,
Sensacional! Sensacional! É de bater palma de pé pra vocês. Ah, obrigado. Dá gosto de ouvir vocês cantar. Obrigado. E o detalhe, que eu não sei se eu vou falar uma besteira agora, Pardinho, você me corrija se eu... É lógico que pelo tempo de estrada que o Carreiro tem, ele é um pouco mais experiente que nós, às vezes eu percebo que ele que você dá uma empurrada na cantoria para ajudar ele, para dar um suporte maior. Lógico que você é a segunda voz, você tem que, é esse o papel da segunda voz. Mas eu sinto que você, assim, você fica no rastro dele, porque se ele muda alguma coisa, porque às vezes esquece a letra, um tom que era mais para cima. Não, isso acontece. Então, e ele vai junto. Não, ele fica ali ligado. E ele fica ligado, não é isso, Pardinho? Senão ele vira a mão na minha cara, se eu não fizer a diferença. Ah, tem, né? Isso? Tem violência. Eu tô preocupado com o tempo. Quanto tempo nós temos ainda, Davi? 48 batendo agora. Então nós temos que ir pro amargurado. É. Aí se sobrar tempo, nós... Ah, ó, deixa eu falar uma coisa pra você aí. Presta atenção. O Davi Camargo vai colocar aqui embaixo pra nós, junto com o Márcio Teoc, o telefone de contato do Carreiro e do Pardinho Filho. Então, você querendo ver esses dois cidadãos, dois caboclos, dois cantadores de primeira, que cantam essas modas bonitas e muito mais, anota o telefone aqui e contrate eles. Leve pra sua festa, viu? Viu, prefeito? Falando com você aí. Aqui, ó, que duplona boa. Músicas do tempo lá de Carreiro e Carreirinho, de Tião Carreiro e Pardinho, e essas modas mais atuais... Raiz, não vai pedir axé que não canta. Axé você não canta, né? Não. Eu e o Pardinho, nós só cantamos. É. Moda que o Tião Carreiro e Pardinho cantava e que eu gravei com o Carreirinho e que o Carreirinho gravou com o Zé Carreiro. E pronto. Esses dois repertórios, nós dança neles. Exatamente. E pode ser cidade, ou sítio, não ou tem problema. Fazenda, reunião de família. Aonde for, é só ligar. E que vocês vão lá? Nós vamos. Podemos cantar Amargurado antes que não dá tempo? Pode mesmo? Pode ser? Então agora é hora do nosso sanfoneiro. Do Thiago. Aê, Thiago. Amargurado pra vocês. Você sabe que o apelido dele é Bartira, né? É Bartira? Tudo que ele ganha no mês, no final do mês, o Bartira. Ah, o Bartira. É o Bartira, é. Ah, eu já conheço essa. Conhece já? Tem mais gente com esse apelido por aí? Eu conheço algum. Amargurado, então, no Prosa e Viola. Vamos lá. Carreiro, Pardinho Filho, junto com o Thiago Chagas do CP Trio, no Prosa e Viola, gente. Do que é feito daqueles beijos que eu te dei? Daquele amor cheio de ilusão que foi a razão do nosso querer. Pra onde foram tantas promessas que me fizestes, não se importando que o nosso amor viesse a morrer? Talvez com outro estejas vivendo bem mais feliz, dizendo ainda que nunca houve amor entre nós, pois tu sonhavas com a riqueza que eu nunca tive, e se a meu lado muito sofrestes, o meu desejo é que vivas melhor. Vai com Deus, sejas feliz com o seu amado. Tens aqui um peito magoado, e muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga teus passos, mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda te posso ajudar.
vai com Deus. Sejas feliz com o seu amado. Eis aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga teus passos, mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda te posso ajudar. Sensacional, oh, sensacional. Você saberia dizer as duas coisas que essas pessoas têm em comum? A primeira é que essas pessoas tiveram problemas com drogas. E a outra é que todas elas encontraram ajuda em Narcóticos Anônimos. Narcóticos Anônimos. Nós podemos ajudar. Carreiro e Pardinho Filho, vamos tocar um pedacinho de Ferreirinha pra gente ir embora. A gente espera e a gente se vê em breve. Obrigado pela presença de todos. Prosa e Viola, eita, programa bom. Pedacinho de Ferreirinha? Isso. Então vamos lá. Eu tinha um companheiro por nome de Ferreirinha. Nós lidava com boiada desde nós dois rapazinhos. Fomos buscar um boi brabo no campo do Espraiadinho. Era 28 quilômetros da cidade de Pardinho. Nós chegamos no tal campo, cada um seguiu para um lado. Ferreirinha foi num potro redondo. Já era de tardezinha e eu já estava bem cansado. Não encontrava o Ferreirinha e nem o tal boi arribar. Naquilo avistei um potro que vinha vindo assustado, sem arreio e sem ninguém. Fui ver o que tinha se dado. Encontrei o Ferreirinha numa restinga deitado. Tinha caído do potro e andou pro campo arrastado. Quando avistei Ferreirinha, meu coração se desfez. Eu rolei do meu cavalo com tamanha rapidez. Chamava ele por nome, chamei duas ou três vezes e notei.